Aí, tá filmando, meu compadre. Aí nós estamos aqui, tem muito tempo que eu não venho aqui, só. Aí o meu compadre vai arrancar um pé de mandioca aqui, ó. Graças a Deus. Nós já tem alguma coisa de comer aqui já, ó. Aí, ó. Olha ele canchado aí. Vamos ver se tem algo. Não, mas vai ter uma mandioquinha aí, ó. Aí o senhor vai limpando aqui, ó. Eu tô filmando aqui um bocado de pé de mandioca aqui já, olha pra você ver. Tem mais bonito aqui já, ó. Ó. Aí. Olha pra você ver. Ó. O meu companheiro ali, o Dinote. O Dinote tá ali roçando ali, olha lá, ó. Roçando. Roçando com a máquina ali. Ah, Dinote! Aê! Ah, Dinote! Peraí. Filmar aqui, ó, o time nosso aqui, ó. É o cabuloso aí, ó. Esse é o cabuloso aí, ó. Aí, ó. Uma carninha aqui, nós assando uma carninha aqui, ó. Aí, ó. Churrasqueiro aqui. Aí, ó. Ele está com uma pinga aqui e eu não bebo pinga. Eu tô bebendo uma caracu aqui, ó. Uma caracuzinha que eu tô tomando. Aí, eu filmei ele lá na frente, filmei um cabuloso. Um cabuloso lá. Você vai continuar com essa chatura de cabuloso? Ué, isso ainda tem uma raizinha lá, ó lá, pra você ver. Você tá vendo que ela tá fina? A raiz tá fina. É igual fazer com o cesto. Eu acho que eu errei a luva, não plantei na luva certa. É. Entendeu? Não, mas vai dar certo. Eu sou tótica. Aí, ó, pra você ver, cada mandiocona. Ó. Olha lá. Aí. Aí, ó. Meu compadre vai arrancar um pé de mandioca aqui. Ó. Aí, ó. Oh. Não vai passar vergonha, né? Não, passa não. Pode você ver aqui, raizona. Oh. Aí, ó. Não, compadre, olha pra você ver. Aí, ó. Pela época, né? 6 meses, né? Bom demais, você tá doido. Era pra estar maior, né? É, era pra estar maior, né? Terra tá fofinho, ó. Mas eu acho que se o senhor desse uma podada nela, só que tem que procurar a lua certa pra podar. Pra podar. Pra podar ela. Eu Entendeu? vou certificar disso aí, mano. Tá bom, né? Beleza? Tá bom, né?